É nóis. Nossa, minhas pernas tá... Boa, amiga, queimando, mano. Dali com vocês. Eu dei o último sprint, a hora que o Chitão me passou ali, cara, tava queimando tudo, foi parei. Tô doendo de tá de olho na tá louco, mano. Eu vou passar vocês na serra, mas eu passei de novo pro olho, né, pro resto. Na hora que queria sair, eu segurava. Vou ver agora. Sai a voz, ó.